consagração. Não verás mais muros entre experiências e origens. Não haverão mais fronteiras solitárias do que se possa interpretar de si mesmo. Em tua alma, que navega em nau corpórea, no tempo das vertigens, medos e incertezas. Não haverá mais tal tempo para ti. És o próprio tempo. O sonho se dissipa a eclodir recordações, a aceitação e permissão, a certeza e a calma, ao conhecimento que a lógica inexpressiva da irrealidade omitiu, sem compaixão, sem a sensibilidade da alma. A alma revigora-se fusionando-se ao seu espaço imaculado, aquele coração de um amor tão represado pela barragem do engano, a ilusão que corrói a certeza, mas não o eterno plano. Explode agora o antigo desejo, do contido ao realizado, o de ser plena existência e de sentir-se viva por si mesmo, ao relembrares que pertences à grandeza, assim como a grandeza te pertence. O retorno ao Espírito Divino é o não tempo da alma novamente. A lição foi aprendida, a separação foi concedida, e ela enfim retorna para onde foi bem concebida, de onde foi bem projetada, onde será sempre bem-vinda, onde sentiu ser tão amada. Ao encontrar essa sutil linha de existência que a empodera e glorifica, saberá do puro amor que foi gerada. É a alma contínua que retira a parte densa e desliza no fluxo da própria natureza. Eis que se fez reconhecida a tua mestria, eis que voltaste àquele amor que a tudo cria. Atravessastes o portal de tuas memórias e relembrastes que de ti emana a vida. Orai pelas almas. Se estais ressonantes, mesmo por breves lampejos, com o propósito maior transformador do Pai por seu rebanho, que embora negado pela maioria, vem se cumprindo, orai pelas almas que hoje se transferem aceleradamente e quantitativamente desta superfície, para que reencontrem-se na bem-aventurança, aquelas que estiveram por muitas vidas perdidas da própria luz, portanto de si mesmas, assim sendo desunificadas da própria fonte da criação. Olhai com vosso olhar divino e compassivo e empático, pois assim vos é inerente por essência, para transmutar a ignorância da consciência concreta do sistema insano deste mundo, o qual empenha-se pelo contrário da evolução e das sacralidades da vida, por meio de vãs providências paliativas e hipócritas, advindas de um padrão de consciência degenerado e involutivo. Ao orardes, agora ao todo, exercereis a misericórdia da fonte Pai, redirecionada e distribuída sabiamente pela graça emanada a partir do colo acolhedor universal da Mãe Realizadora, em unidade com vossa oração, intenção, silêncio e coração no centro mais profundo de vossa alma. A misericórdia tem um poder transformador imensurável. É como conseguiremos, mesmo em menor número de consciências adeptas da unidade crística, conduzir de volta todo o rebanho à perfeição, pela redenção coletiva, à reunificação consciente de cada individuação da fonte que somos, honrando ao todo e regendo-se novamente pelas leis universais do do amor absoluto. Assim sendo, vos libertareis de vossos sonhos irrealizáveis e esperançosos, para expandir-vos em consciência, manifestação e evolução cósmica readquirida. És a luz do mundo sombrio e desconexo. Esta frase pode assemelhar-se a um escrito já muito utilizado por diversos mestres. Todavia, quando abandonares tuas vestes e adornos e te vestires da luz que emana do coração sagrado, no teu silencioso centro de unidade com a fonte e com o todo, assim te sentirás. O manifesto do ser iluminado. Mesmo sem palavras ou atos, apenas o vibrar, como sinalizador aos teus semelhantes, do que há muito foi suprimido pelas distrações do mundo que julgam real. O caminho para a verdade sobre os mesmos, pelos próprios corações. O caminho, a verdade e a vida. Regozija-te por tua liberdade, antes que esta lhe chegue. A luz que és não te mostrará conhecimento, mas será o discernimento pleno advindo de ti, pois é chegado o fim do tempo em que a luz que és não será mais um substituto das sombras dissipadas. A luz não será sequer mais luz, mas o infinito estado de amor absoluto, onde nada precise ser dissipado ou iluminado, nem vestes precisem ser vestidas, ou seja-lhe requerido desnudar-te delas em desapego. Não precisareis do bem para resistir ao mal, nem de conceitos, ideologias, apologias e dogmas, nesse emaranhado de complexidades do mundo. Há simplesmente o amor, o tudo que se manifesta do nada. Boas-vindas à ressurreição para a vida do coletivo reunificado no um, onde não se precise nascer e não se precise morrer, tanto quanto não se almeja evoluir, nem se idealizem jogos de esperança perpétua, sequer haja sentido na necessidade de evolução, já que o amor é a plenitude e é fluxo evolutivo de toda a vida. O último jogo de vidas confinadas e divididas no dualismo aproxima-se de sua transmutação e retorno à unidade. Boas-vindas à nova criação. Que sejam como forem manifestas dos universos e multiversos. É unidade e é amor, portanto, primordialmente, é perfeição. O amor não pode vir de fora. Não pode vir de dentro. O amor não se separa de quem dele é manifesto. O amor é em nós e se move por meio de nós, no fluxo divino pela vida. Quando descobrimos que o movemos em nós mesmos e que vivê-lo em emanação é pelo que somos em unidade, em amor, como um elo inquebrantável, a fonte do amor e do ser se manifesta em alegria imensurável. É um reencontro do que nunca se separou. Mesmo no sonho entregue ao desamor, reproduzido no mundo que tentou reinventar o que é em todos nós antes da criação de tudo. Coração sagrado, fonte inesgotável de amor. Reconheça-te assim, Dizei para vós mesmos: o Supremo para mim não tem nome e também não está além de mim. O Supremo é o que se manifesta no amor que emano verdadeiramente. E como assim é, me defino amor, assim como me defino amor divino. Por ver-me, essência adormecida, com olhos do amor, e que agora desperto. Essa é tua verdade. O que for além disso é apenas um sonho que passará, mas o amor sempre permanece, renasce e acolhe aos que lhe querem de retorno. Pois amor, assim como tudo que nos é essência, nunca padece. Ele declara-te: eu sou simples, humilde, transparente e espontâneo. Não condiciono o que te concedo, nem o que me concedes. Sou sutil, presente, gentil, perene. Eu sou em ti como és em mim. Somos eu e tu, um único coração, um uníssono de silêncios, a luz que nasce da escuridão e que a ela retorna nua. Sou a desconstrução, a ressurreição, a criação, o berço. Sempre estarei contigo, assim como sempre serei contigo, onde estiveres e quando não estiveres. Eu sou tua divindade e tu és minha divindade. Somos eu e tu, sem movimento ou destino, sem forma definida, antecessores à vida. Somos eu e tu, vida do um na eternidade. Meu nome? Simplesmente amor, o elemento etérico do impulso criador do átomo primordial. Sou simplesmente o absoluto, o sopro de vida que evoluiu da paz e da sabedoria do vazio, para reencontrar-me e sentir-me novamente fluídico, sereno ou extasiante em tua existência. Buscai-me na pureza do silêncio profundo de teu coração, onde dorme o que sou de ti, essência divina. Este é seu mundo afinal. Um dia desperta o corpo ao sol com claridade intensa, diferente, num ineditismo agradável, suave e aconchegante. O respirar fundo de novos ares trazem outras sensações, demasiadas emoções de bem-estar, de flutuar, uma liberdade autêntica, verdadeira, constante. O despertar de um sonho longo, denso, que aos poucos se vai como se fosse apenas de uma noite, até não mais serem lembranças. Apenas um vazio alentador, um espaço livre a ser preenchido, sem pressa, sem tempo. Convidando o corpo a sair confiante, a explorar o que se torna claro, conduzindo à farta colheita dos frutos diversos de um campo infinito. O conhecimento a cada pequeno passo, paciente, pacífico. O reconhecimento se manifesta em sinais de benevolência. A centelha que sempre houve e sempre será. Os registros da vida codificada divinamente. O entender de que tudo era isso mesmo. Vasto, belo, harmonioso, em perfeição permanente. Aí estão os novos olhos, a vislumbrarem a imagem de um corpo rejuvenescido pela libertação da alma, em um reflexo de águas límpidas, em meio ao orbe de cores vivas, de seres heterogêneos em igualdade de luzes, de sutis movimentos felizes das árvores, um afinado coro de pássaros anunciantes de boas novas, sussurrando mensagens orquestrado pelos assovios dos ventos, dando mensagens gratas de uma mãe resgatada, agora majestosa, revigorada, plena. Eis um mundo real, a nova e reveladora história, em novos contos que desconhecem maus presságios, ignoram maledicências, que não predizem finais felizes ou infelizes, mas ao novo eterniza, celebra o renovado, sem conquistas, ao que já é vitorioso, sem fronteiras, ao que é expansível, sem reunir o que já é unificado, sem discursos, ao que antes foi bendito, sem promessas, aos que sempre são amados. Há sempre uma história inacabada, como a que teve por princípio explosões de luzes, átomos de pura energia, o nascer da felicidade a cada nova criação, destinadas a serem expansíveis, gloriosas. Uma história apaixonante por sua beleza, por se tratar do novo, fantástico, de gerações de vidas transformadoras, dotadas de alegrias tão extasiantes, que se fosse possível documentar seu princípio, haveriam de constatar a grandeza, mas se testemunhado não seria a princípio. Ainda assim, não há nenhuma concepção na qual as recordações não tragam consigo a emoção do momento como registro. Do pai e mãe, da divindade primordial, em ato inspirado de amor incomensurável, são germinados num campo contínuo, aquele gerado do nada para ser o universo, as centelhas espirituais, que por continuidade tornaram-se manifestas em fertilidades cósmicas, por herdarem da fonte e a inspiração a multiplicidade, transmutaram energia e substâncias, matérias, formas, até a criação de templos com os elementos do corpo de uma mãe planetária, a abrigarem os corações desbravadores das experiências limitantes da fisicalidade, com missões de elevá-la aos sem limites. Reverencio aqui cada história de amor humano, dentre tantas facetas sonhadas pela fonte das essências de tudo. Eis-me aqui convosco, em forma humana, e como tal, ainda sem lembrar-me da aventura evolutiva, por ter-me embrenhado em novas formas de aprender e agora querendo descobrir como criar novamente, pois desci à superfície colonizada por rebeldes opositores ao divino, semeadores da controvérsia e protagonistas da contradição, que por esquecerem-se da luz, esqueceram-se que tudo ao final é perfeição. A única oposição da luz é a escuridão, e a escuridão é o princípio. A única oposição do todo é o nada, e o nada é de onde tudo proveio. O único resultado da ausência de amor é o medo, e com o retorno do amor o medo se dissipa. A única oposição da verdade é a ilusão. E na ignorância de negarem o princípio, esqueceram-se que seu oposto é o fim. Por isso, a história de amor permanece intocada, e poderemos resgatá-la agora, pois em meio a tantos enganos e desenganos, podemos reescrevê-la com mão humana, mas com um pensamento aberto ao manifesto do coração, elevando-o ao sentimento absoluto de que esta existência não é diminuta, nem separada, mas advinda do mais puro amor inacabado. Porque somos, da fonte, amantes do infinito. a vida como ela é. Olhe para o céu e não verá as fronteiras. Observe o voo das aves e não verá destinos. Corteje uma majestosa árvore e não sentirás o tempo. Acompanhe a correnteza das águas e não enxergarás o impuro. Partilhe das luzes do sol, da lua e das estrelas, e não te cegarás pelo escuro. Receba a brisa dos ventos e não te sentirás inerte. Mergulhe em outro olhar profundamente e não reconhecerás o mal. Feche os olhos, respire profundamente, mergulhe em si, declare esse amor, agradeça. Levite em elevação com tua alma. Pronuncie-se vida essencial de expansão universal, e ao reconheceres tua grandeza, não te sentirás em solitária existência. Encontrar-se não te exige desafios, nem lutas ou esforços além de teus limites. Nada superar, nada programar ou controlar. Desvendar-se não lhe cobrará o intelecto além do conhecimento. Não desvendarás enigmas ou caminharás em labirintos. Tu existes com propósitos de vida pela vida, não por funções estabelecidas, mas por fluência. Nem por batalhas a serem travadas ou para venceres obstáculos. Existes porque és essência, existes porque és alegria. Por seres vida fruto do amor infinito, da evolutiva semente, ao que se expande em liberdade, em harmonia. Daí se cria tua beleza sem vaidade, tua natureza sem sacrifícios, a existência sem princípios ensinados como teus, as dores ou medos, somente o saber consciente de que és vida fluente, és luz de intensidade, uma estrela ascendente, a parcela do todo em toda parte. De onde viestes, ou para onde fores, não terás mais a vida colonizada, mas integrada, honrada, amada. A alma que se fez aprendiz, a que reencontrará sua mestria na criança feliz, de pureza intocada. Minha retina cega-se ante o véu deste sonho que se encerra. Meus olhos reais, aqueles que enxergam a essência do todo, foram desvelados pelo vazio que purifica. E abrem-se ao que antes eu sentia que estava comigo, mas não vi, não vivia, pois procurava neste sonho externo e palpável, ilusoriamente, o que realmente sou. Mas reencontro-me, reacendendo de mim a própria luz do caminho de retorno ao núcleo interior. O vazio que conecta a consciência do alto, desintegrando-me do pensamento concreto, porém abstrato do que sou e por que existo, e reintegrando-me ao fluxo inefável, indelével e perfeito do todo da criação, discernindo já em consciência livre que nada sou da humanidade senão servidor da evolução. Kisnarisha. E todos os aspectos do sagrado feminino eu reverencio e emano o amor do Pai. Por todos os profetas, profetisas, filósofos e estudiosos do espírito, do ser o mais profundo, reverencio, emano, amor do Pai. Xanari, Katita, Moisheta, por todos os elementais, os do reino angélico, os da criação, os primordiais, os elementais do plano, os intraterrenos, eu reverencio e emano amor do Pai. Humilde servo, do nada a ser, reunificado ao coração primordial, ao átomo primordial, à consciência primordial, ao espírito. A minha evolução monádica, reverencio e emano o amor do Pai. Kisnarisha Tana Kaishepa. Estou aqui aterrado, denso. Supostamente aprisionado, mas não em verdade. Não em verdade. A liberdade é o que trago pelo servir. Por este servir, por esta entrega, este aterramento e elevação de minha consciência, de meu coração, de minha alma. Marecha está aqui. Aqui estou, ao servir do plano maior, da harmonia maior, do amor maior, de toda a sabedoria, toda a evolução, toda a união, toda a reunificação. Aqui estou para este servir. Declaro-me, nada sou, para que o todo possa ser pelo tudo, pelo único, pela Mãe e todos os aspectos primordiais de todo o manifesto. Zarichê, todos os servidores da luz e construtores, e todos os curadores, os pacificadores, os iluminadores, a paz esteja em vossos caminhos, o amor do Pai emana a vós, e vos reverencio. Xanari Atneka Pesheta Kishetnei Kesharapa Yeshapa Yeshapa. Todas as hierarquias cósmicas planetárias, em verdade, emanam o amor do Pai. Gratidão por vosso servir pleno e absoluto à vontade maior, ao plano maior, a evolução maior, a perfeição primordial. Kishema, que faça-se o juízo neste plano, não o final, mas o da ressurreição. Vaishenika, Kisnarisha, Yema Kishepa. A consciência do Cristo aqui emanada traz o amor do Pai. A humanidade, a Gaia, seu coração. A toda essência divina. Resgate-se as almas. Sejam trazidas de volta à consciência livre, para que compreendam o que são e pelo que são, e se libertem em regozijo. Preenchem e luz.